começando aqui o Impressões a Dirigir, nessa fábrica de sorrisos aqui, mais uma. Eu achava que eu tinha ficado muito feliz dirigindo o SS4, eu tô mais ainda dirigindo essa Caravan Standard 75. Por quê? Porque ela é igualzinha que meu pai teve, a 76, era Standard também, então, nossa senhora, eu tô muito feliz. Aliás, mesmo não sendo pescador, eu vou dizer que as definições, aqui tem aquele adesivo, né? Tá nervoso? Vá pescar? Pra mim deve ser, tá nervoso? Vai dar uma volta de caravan. É bom demais isso aqui. E a embreagem é tranquila, você pode usar o carro no dia a dia. É lógico que vai sentir um pouco a direção um pouco mais pesada, né? Não é hidráulica. Tá quente aqui, eu tô fechando o vidro para não vir muito barulho, então estamos no Rio de Janeiro, não tem ar condicionado, mas é uma experiência assim que eu sempre vou falar que é inigualável, é muito legal mesmo, e sempre melhorando o dia, não só do motorista, mas de quem tá em volta, porque as pessoas vão abrindo sorriso, é um barato, até porque ele não é lerdo, porque às vezes é aquilo, né? Você tá com um carro legal, tá chamando a atenção, mas tá parando o trânsito. Literalmente parando o trânsito, porque o carro é lerdo, porque... Ah, aqui não, aqui você anda junto com o trânsito, além dele, não é uma boa. Eu costumo dizer assim, para pretensão de um antigo, o 4 cilindros, o 151 atende muito bem, inclusive com mais economia. Então, muito, muito legal. Lógico que o ronco de um 6 é um 6, né? Não tem o que dizer. Mas, para a proposta aqui, atende muito bem. Um pouco do motor da máquina aqui, e lógico, né? Quando a gente fala de Opala e de seus derivados, tem que mostrar abrindo o capô, que é mó barato aqui. Esse aí é o 151 normal, esse tem 85 cavalos, o SS4 acaba vindo com 13 a mais, né? São cerca de 98. Esse carro mesmo assim tem 18 kg de torque, então é legal, atende para a proposta do carro muito bem. Eu tinha falado até que esse carro tinha correia dentada e não é. Esse carro, na realidade, ele não tem correia dentada e não tem nem corrente de comando, né? A engrenagem do virabrequim pega direto na do comando e faz o serviço aí. Um barato isso. Eu agradeço a informação ao espectador Marcos, que me corrigiu. E a gente vai aprendendo aí. Muito legal. Vamos falar um pouquinho da máquina por dentro? Que legal. É um carro standard, mas o acabamento é muito legal. Bom, aqui não tem muito mistério, né? Você tem aí um apoio-braço um pouquinho mais, vamos dizer assim, é menorzinho, né? Porque depois, mais tarde, isso aqui estende, passa aqui sim pra cá. Mas puxador, manivela, quebra-vento, que é uma coisa que não tem mais, né? Olha um selinho da Chevrolet aqui, ó. Remanescente aqui, um sobrevivente. Aqui, ó. Você troca farol alto, farol baixo, você alterna aqui o comutador, né, de farol é aqui, a saída do ar, aqui o painel, esse volante é um barato, assim, o volante do SS eu acho até mais bonito, mas esse aqui para mim tem um significado, porque é exatamente esse carro por dentro, né, exatamente o carro que o meu pai tinha, então, olha aí, aqui é legal porque você tem aqui o farol, a lanterna e o farol, literalmente. Aí quando você faz aqui, isso é muito legal. Aqui vai puxando. Radinho da época. Não sei dizer se esse é original, mas parece ser da época. E por aí vai. Essa aqui, essa. Aqui um console, câmbio de quatro marchas. Engraçado que assim, uma coisa que eu tinha esquecido, né? Tanto a Opala quanto a Caravan são carros muito leves. Esse carro aqui é cerca de 1.200 kg, até menos. Então daí o torque no motor, né? Atender bem. Não é um carro veloz, mas é um carro forte. Então, época que as pessoas julgavam pela cilindrada, né? Esse carro é 2.5, esse carro é isso. O carro 1.8 era pior do que o carro 2.5. Mais tarde a gente
desmistificou isso, né? Acabou e vai pela potência, pelo torque. Mas esse carro aqui é muito, muito legal. Muito, muito gostoso, assim. Eu tenho que controlar para não ficar sorrindo direto aqui, senão fica doendo aqui, assim. Mas é um prazer. E as marchas são bem longas. Passa uma primeira, uma segunda e vai toda a vida aqui, ó. Dá para passar no quebra-molas assim em segunda, mas o problema é que esse cano de descarga é muito baixo. Então você passa um pouco mais rápido, não vai dar aquela beliscada. Então é melhor passar em primeira. Engraçado que aqui esse carro tá mais justinho, então não tem aquela questão de conseguir passar uma marcha e se sentir uma pessoa melhor, não. Tá tranquilo, tá sem graça. Parecendo um carro moderno. O câmbio tá tranquilinho, pouca folga na direção. Não tem muita emoção de carro antigo isso aqui, não. Gente, não resisti e trouxe a caravan para mostrar aqui aos meus pais, a gente voltar um pouquinho no tempo. Aí o reencontro aí com o passado. É. Batidinha de porta maneira, né? Ela. Todas as coisas, realmente a mala é muito boa. E aí? Olha o ronco do motor. É macio. Macio pra cacete. É macio demais, né? É macio até demais. O passageiro é gostoso, tá? É, verdade. Muito obrigado.